Nego Truck. Nego! Nego Truck. Beleza, galera? Estamos aqui no posto Juninho, mais uma unidade do posto Juninho, e dessa vez é na Campina Grande do Sul, onde a gente vem uma vez por mês. A gente vem aqui para fazer corte de cabelo, também vem entregar os brindes do Juninho, vem conversar com os caminhoneiros. Aonde você vê essa marca aí, ó, Juninho, pode chegar, que o atendimento é nota mil. Cada rede Juninho atendendo você com todos os profissionais aqui. Então já sabe, né? Campina Grande do Sul, posto Juninho, Nego Truque, é nóis por aqui. Cambiú, tá aí o endereço. Tchau do Nego, tchau, tchau, tchau. DJ Balãozinho, o barbeiro dos caminhoneiros. Nego Truque.